Números de 0 a 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora faça você também. Repita comigo. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem! Parabéns! Vamos contar de novo? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parabéns!